sapendo chi era la zia, e la fittosa gara da pagarla di critica. A te una bambina, non così, no, non così. Thank you.
música punk, não, a mais pura pressão sonora. Aqui é pancada. O resto é balaçada. F-250 pancada. Especial de pancada. A original, mais ignorante do que nunca.